Olá, amigos! De volta aqui no canal Marcenaria Móveis Vale. Hoje eu quero mostrar para vocês, já que eu tenho que fazer aqui gavetas na parte interna de um guarda-roupa, quero mostrar para vocês como é que eu faço gaveta interna. Que no caso, o guarda-roupa será com porta de correr, então essas gavetas elas têm que ter uma parte na lateral delas. Que impeça que quando você vai abrir a gaveta bata na porta ali. Por mais que ela vai abrir toda a porta, sempre tem um quezinho que fica ali, ou a pessoa às vezes não abre toda a porta. Então tem que ter uma lateral ali, um grossamento na lateral, para que a gaveta possa sair livre. Assim, essa lateralzinha aqui seria um guarda-roupa então, com duas portas, seis gavetas aqui, então tem que ter esse engrossamento aqui. Eu já fiz ele menor, mas daí eu resolvi fazer ele com 6 centímetros. Fica bom, porque daí o puxador que eu vou colocar é um puxador cava, a porta não vai poder abrir tudo, então ela ficando um pouco ali, e essa porta, bem essa aqui, ela vai correr por trás dessa que vai estar aqui, porque essa aqui vai ter espelho, então essa aqui vai correr para dentro, então ela não vai poder correr toda para trás dessa, porque daí fica difícil de abrir, então ela vai ter que ficar um pouquinho aberta aqui, né? Então por isso que tem que ter essa lateral aqui, para que as gavetas possam funcionar perfeitamente. Mas o que eu quero mostrar para vocês é como que eu faço essas gavetas, já que eu não faço com frente dupla. Eu faço apenas uma frente de 18 aqui. Eu já faço, no caso dessa, eu normalmente faço deixando 22 milímetros de vão entre cada gaveta. Mas nesse caso aqui, como ela me pediu, eu vou fazer uma meia lua de alcinha como puxador. Aí no caso, então, daí eu vou deixar meio centímetro entre cada gaveta, que é mais do que a gente deixa quando a gaveta é externa, né? Quando a frente da gaveta, daí a frente dupla e é externa, a gente não deixa tanto assim. Eu deixo 2,5 milímetros lá, meio pra ficar legal. Aquela chavinha e ali que eu deixo de folga, né? Tem um vídeo aí que eu já mostrei, então daí fica melhor. Mas como é que eu faço essa frente aqui? Como é que eu faço ser uma frente só? Como vocês sabem, então eu não monto o armário aqui na marcenaria. Já falei isso em outros vídeos aí. Mas eu tenho a prateleira. Essa prateleira que vai em cima das gavetas. Então, como eu tenho ela, ela vai me fornecer as medidas que eu tenho que fazer a gaveta. Então, esse aqui é o engrossamento da lateral, que vai ser o recuo, para as gavetas não pegarem na porta. E essa seria o equivalente à lateral. Eu coloquei aqui mais. Eu prendo ela aqui. Uns gramas na prateleira. E essa aqui eu só encosto aqui que já fica aqui. As duas juntas tem 6 centímetros. Daí o que eu faço? Eu pego uma peça de 18, que é a frente da gaveta, de 18 milímetros, e eu vou deixar ela aqui com uma folga de 6 milímetros. Um MDF de 6 eu uso para dar o desconto. Eu faço a medida da frente desconto mais 6 milímetros para dar a folga para a gaveta correr dentro do vão aqui tranquilo. Então, daqui esse aqui já está cortado, eu cortei deixando o vão aqui. A parte do fundo da gaveta eu uso as próprias laterais. Desconto, marco aqui 25 milímetros que seria o das corrediças. E daí a parte do fundo eu risco aqui. E tem a medida da parte do fundo da gaveta. Com esta parte do fundo da gaveta e a frente já cortada no tamanho, eu faço a marcação do rebaixo que eu vou fazer nessas laterais da gaveta aqui, da frente da gaveta, para que seja parafusado a lateral da gaveta e o espaço da corrediça. Eu meço aqui. Normalmente dá praticamente 25 milímetros, mas não dá exatamente, dá 24 milímetros e meio. Então, é o que vai dar aqui. Eu pego, marco bem certinho aqui, dou um risquinho e acerto a serra lá de modo que eu corte um lado, vire a peça e corte do outro, para que ela fique exatamente no meio.
Ela vai ficar assim. Exatamente o tamanho do fundo da gaveta, da parte de trás da gaveta. Daí eu fiz ali o tanto que eu deixei aqui é meio centímetro, que é exatamente o que eu também deixo de borda com o encaixe do fundo, que o fundo vai ser parafusado aqui. Então eu deixo a mesma coisa aqui, que fica legal. Vou colar a fita no topo aqui, aqui embaixo também colo fita, aqui também. Aqui eu vou ter que colar na mão, porque eu vou ter que fazer a curvinha aqui, a meia lua. Então daí isso que eu vou ter que colar na mão. Depois que eu monto a gaveta, então eu venho com uma fita aqui nessa parte aqui, pra ficar, não ficar aparecendo o MDF aqui. Mas eu ainda considero desse jeito mais fácil do que fazer com a frente dupla, porque daí eu teria que acertar essa frente lá até no lugar, né? Depois de colocar essas gavetas todas, eu ia ter que vir colocando as, parafusando as frentes. E aqui não, aqui a hora que eu monto todas elas e coloco a corrediça, eu já consigo colocar naquela lateral, nessa lateral que seria a do enchimento, para a lateral das gavetas não pegar na porta, eu já consigo colocar elas ali e a corrediça também ali, e com essa medida eu coloco na lateral do armário, que no caso eu não faço caixa para pôr dentro do armário, não é um gaveteiro dentro do armário, é o próprio armário que eu coloco, daí a corrediça na lateral, nessa lateral que vai ficar à direita aqui, eu vou colocar as corrediças direto nela. E daí essa aqui, então com essa medida eu coloco, eu risco e já tenho a medida para colocar as corrediças. E fica mais fácil de fazer, eu acho, pelo menos é o meu método de fazer, eu acho que fica mais fácil assim. Daí na hora de montar a gaveta, é só vir com a lateral aqui, parafuso aqui, vai ficar aquela bordinha ali, parafuso a parte do fundo também e tá montada a gaveta. Bem mais prático, pelo menos eu acho, bem mais prático. Então galera, esse foi o vídeo. Obrigado por vocês terem assistido. Se vocês gostaram, deixe o seu joinha. Se vocês não gostaram, deixe o joinha também. Faz favor, que é bom. Pra dar uma força no canal aí. E se vocês, por acaso, encontrarem alguém que tenha interesse em ver algum dos vídeos que tem aqui no canal, vocês podem compartilhar eles. Compartilha nas redes sociais, no WhatsApp, nos grupos do Facebook. É só vocês clicarem numa flechinha que tem aqui em cima, tem uma flechinha curva. Você clica nela e ela já vai dar a opção para você copiar o link. E daí você pode colar esse link em qualquer uma dessas redes sociais. No Facebook, num comentário que você faça, em alguma postagem. No WhatsApp você também manda direto. Então fica fácil assim de você compartilhar os vídeos nessas redes sociais. Isso vai ajudar bastante. Então, é isso aí. Obrigadão e até o próximo.